Fogueira? É bem que a gente quer fazer, né? Ó, a gente pode até fazer fogueira. Só que ela tem que ser baixinha. Baixinha? Ah, não, a fogueira tem que ser alta, né? Não, peraí, mais menos alta. Aí, assim tá bom, não tá? A fogueira assim? Pode rolar, assim. Não, ó, se a fogueira não for baixinha, não vai rolar. Que não vai rolar, pelo menos? Não vai rolar. Vai rolar. Não vai rolar. Não vai rolar. Vai rolar, fogueira. Não vai rolar. Não vai rolar. Vai rolar, gente. Não vai rolar. Vai rolar, meu! Decide logo! Cabeça quente. Então, eu acho que vai rolar. Né? Cara, o que pode acontecer com a fogueira, meu amigo? Uma fogueira pode botar fogo em tudo. Vai virar fogo em casa. Vai botar fogo. Fogueira. Ó, fazer fogueira. Não, quem queria fogueira? Fogueira o quê? Tô falando, cara, aquela fogueira lá não ia dar certo. Tô falando.